Então, assim, Felipe, eu te agradeço, agradeço, agradeço. E pode ter certeza que toda a comunidade vai te abraçar assim, sabe? Em qualquer momento você pode contar com as orações da comunidade Barreira do Vasco. Estamos vivendo um momento que precisamos ser equipe, mas com fé e solidariedade, venceremos esse jogo.